Salve, salve aí o pessoal que tá assistindo o canal do Lion BR aí, mano. Já vai deixando aquele likezão aí, aquele se inscreva-se. É nóis, meus lindos. Um beijo pra vocês aí, mano. Lion BR, melhor canal de clipes. Tá subindo pra cabeça. A França tá subindo pra cabeça dela. Meu Deus, cara. Nossa, desculpa. Foi distração. Caralho. Ela deu no meio da guarita. Ai. Mano, do nada, mano. Fria. Estourou o pneu. Não, não, entendi. Ela foi, ela foi.